Bem, e quanto a esses outros tipos? Agora de volta ao mundo de C, esses comandos não eram C. Esses são apenas comandos específicos para uma interface de linha de comando, como no Linux, que, novamente, estamos usando na nuvem. É uma alternativa ao macOS e ao Windows. De volta ao mundo de C agora. Vimos strings, que são palavras. Eu mencionei int ou inteiro, mas há outros também. No mundo de C, vimos string, veremos int. Se você quiser um inteiro maior, há algo literalmente chamado de long. Se você quiser um único caractere, há algo chamado char. E se você quiser um valor booleano, verdadeiro ou falso, há um bool. E se você quiser um valor de ponto flutuante, uma maneira sofisticada de dizer um número real, algo como um ponto decimal, é o que em C e em outras linguagens chamamos de float. E se você quiser ainda mais números após o ponto decimal que seja mais preciso, você pode usar algo chamado double. Ou seja, aqui está, novamente, um exemplo em programação onde cabe a você agora fornecer ao computador dicas, essencialmente, nas quais ele confiará para saber o que é esse padrão de zeros e uns. É um número? Uma letra? É um som? Uma imagem? Uma cor? Ou algo parecido? Esses são os tipos de dados que fornecem exatamente essas dicas. Quais são as funções que vêm no menu que é a biblioteca CS50? Falamos sobre Standard I/O, e essa é apenas uma função até agora, printf. Na biblioteca CS50, você pode ver que ele segue um padrão. A biblioteca CS50 existe em grande parte nas primeiras semanas da aula para facilitar nossas vidas quando você só quer obter a entrada do usuário. Então, se você quiser obter uma string, como uma palavra ou palavras do ser humano, você usa getString. Se você quiser obter um inteiro do usuário, você vai usar getInt. Quando você deseja obter qualquer um desses outros tipos de dados, na maioria das vezes, você usa get underline outra coisa. E eles são, de fato, todos minúsculos por convenção.